Se você tem interesse em saber um pouco sobre as eleições dos Estados Unidos, se você quer saber por que teve agora uma explosão no Líbano, ou o porquê da guerra da Síria, isso tudo é relações internacionais. O aumento do preço do petróleo, porque seu pão está mais caro também. Então, relações internacionais envolve política internacional, economia, direito, ciências sociais como um todo. É um curso multidisciplinar e é para quem gosta principalmente de política. O nosso curso começou em 2010 e a gente tem 8 períodos. Ele acontece no período noturno, principalmente para atender aqueles alunos que trabalham, já estão estagiando, que vão conseguir conciliar estudos e também o trabalho. A nossa grade curricular está atualizada, foi atualizada recentemente, envolve disciplinas de política, teoria das relações internacionais, economia, geopolítica. Muita gente, quando pensa no curso de relações internacionais, imagina que ele se limita à carreira diplomática. E essa é apenas uma das possibilidades de carreira que o profissional formado na área possui. O formado em relações internacionais, ele pode também trabalhar no setor privado, com a parte de comércio exterior, principalmente, uma parte que tem crescido muito no Brasil nos últimos anos. Ele pode trabalhar com organizações não governamentais que fazem um trabalho fundamental com o meio ambiente, direitos humanos, acolhimento a refugiados no Brasil. O internacionalista, ele pode também trabalhar com organizações internacionais, como a ONU, e também, por fim, seguir carreira acadêmica, que é uma carreira muito gratificante, muito bonita, e que permite ao formado em relações internacionais aprofundar o conhecimento na área e ajudar no crescimento das discussões aqui no Brasil. E por que escolher a UCP? Primeiramente, por causa das nossas instalações físicas e da toda a estrutura que a universidade proporciona, como a biblioteca do interior do estado do Rio de Janeiro, e de outro lado também porque nós temos professores aqui extremamente qualificados, com uma vida acadêmica ativa e que estão o tempo inteiro próximo dos alunos. Os alunos estão sempre sendo acompanhados pelos nossos professores em eventos, palestras e com possibilidade, inclusive, de realizar intercâmbio com nossas instituições parceiras. Bom, nosso curso tem nota máxima no MEC e também vários nossos alunos já estudaram em instituições parceiras fora do país e hoje estão em cursos de mestrado e doutorado por todo o Brasil. Então, se você quer qualidade, tradição, você tem que escolher a Universidade Católica de Petrópolis. Gostou do nosso curso? Quer saber um pouco mais? Venha participar de um bate-papo com os professores, ex-alunos e alunos. É só preencher esse formulário aqui.